Olha só, meus amigos e minhas amigas que assistem os vídeos Chico Coeb, muitíssimo obrigado por você estar aqui junto com a gente. Mais um vídeo com a nossa amiga aqui, a Tonha da Bier. Tudo bem? Bom dia, boa tarde a todos. Boa tarde, bom dia, boa tarde. E você, como é que você tá? Tá bem? Tá mais ou menos. Ótimo. Tá 100% não, tô com o menino doente aí, mas tá dando certo. É o neném que tá doente, pequeno? É o meu mais pequeno. Que você, é o que você criou? Não, é o meu mesmo. É o seu. Jorge. Uhum. É o Jorge. É. Tá doente. Tá doente. Desde ontem que ele tava com febre, hoje amanheceu vomitando. Foi. Uhum. Deu um remédio pra ele ver se ele melhora ali, mas. Será uma virose, será? Acho que é uma virose, tá dando. Uma virose. É. Parece que apareceu lá na porta por lá, o e Jorge. Tudo isso tá tudo bem, graças a Deus. É. As né? portas já estão ali, a janela já tá. Pô, vamos mostrar pra nossa amiga. Vamos mostrar pra nossa amiga. Nossa amiga Dona Cleide, Dona Cleide de São Bernardo dos Campos, né? Aqui. Tá tudo na grade. E por que que aqui caiu esse buraco aqui? Porque ainda não terminou de coisar direito ainda não. Ah, não? Não. O pedreiro ainda tá tampando os buracos, é. Né? É. Uhum. Aí hoje de tarde é que ele vem terminar de ajeitar. O pedreiro? Uhum. Certo. Ele foi terminar um serviço urgente, que lá que tá entrando a água na oficina do rapaz, né? Que tá entrando no serviço. Aí ele vinha chamar ele, aí ele foi lá no gerente. Urgente. Uhum. Nessas alturas, o pedreiro que tem vontade de trabalhar, ele tá escolhendo o lugar de trabalhar, sabia? É. Tem muita gente à procura dele, aí ele foi lá. Ele foi lá, resolveu a situação. É. Dizer, aqui tem duas janelas aqui, não é que tá sobrando. É porque faltou fazer o buraco aqui, porque não deu tempo de fazer, que ele tava logo primeiro colocando as portas e a janela que ali, tava feita, né? Aham. Aí ele disse que vai abrir o buraco aqui e vai colocar logo, assentar a janela. Assentar a janela. Uhum. Tá certo. Que porque... é uma desse lado aqui e a outra do lado aqui. Porque depois que fechar aqui a porta. Sem janela, vai ficar bem escuro, fica viu? Fica bem escuro. E aqui é meu irmão que tá tampando um buraco. Ah, seu irmão que tá dando aí uma força aí, né? Bom dia, tudo bem? Boa noite. É o irmão da Tonha que tá... É só ele, o filho... vocês são dois irmãos só, é? Só. Você, é um só, casal, é, você e ele. É, mãe é. Uhum. E aí, é ele que tá sempre dando uma força aqui, né? É, ele tava viajando, aí chegou, aí quando ele chegou aí, começou a me ajudar. Tá certo. É sim. Começou a fazer aquele serviço que, é. Que não tem quem faça, quem sei se bicar, tipo esses biquinhos assim, né? É. Pois é, e a janela aqui? Vamos ver aqui como é que tá a janela aqui. Olha aí. É a outra, fecha a primeira uma, depois a outra, olha aí. E tá bem fechado, né? Uhum. Aí sim. Aí abri e fica na grade, é. Né? Tem a gradezinha, olha aí. É assim. A dona Cleide fica muito feliz. Sabe? Quem que não fica feliz, né? É sim, seu Chico. E eu tô mais feliz ainda, por causa que só de saber que agora eu ter segurança agora na casa é bom demais. Eu saber que eu posso sair e deixar meus meninos dentro de casa de segurança é bom. Trancar a casa tá seguro, tá viu? Tá seguro. E é um material muito bem feito, material feito caprichado mesmo. E é um material bom. Vou falar pra nossa amiga dona Cleide. Porque esse não é daquela capazinha real, fraquinha não, é daquela mesmo, bem forte. É, daquela bem forte mesmo. É. Pois tô essa... muito feliz, só tenho que agradecer a dona Cleide, o marido dela e os demais que me ajudam, seu Chico, que fico sem palavras pra agradecer. O marido da nossa amiga dona Cleide é o nosso amigo Francisco Miguel, né? É, seu Francisco Miguel. De São Bernardo dos Campos. É, todo dia eu falo com ela, todo santo dia. É? Uhum. Como é que ela tá de saúde, tá bem? Ela está bem, hoje ela ia pra consulta. Ia pra consulta, uhum. Que ela recentemente ela teve... Passou por um problema de saúde, não andava muito bem. Foi assim. Mas é assim mesmo. Eu falei pra ela, não se preocupar não, que ela se cuidar, que a saúde dela tá em primeiro lugar. A saúde dela tá em primeiro lugar. É assim. E vamos mostrar mais um pouco pra cá, como é a outra porta também tá no lugar, tá? Tá. Vamos mostrar pra cá, como é que tá. Olha aí. Fechada, aberta, uhum. Olha aí. Mas é uma porta muito bonita, viu? É assim, a Tonha é só felicidade, é né, só felicidade. É felicidade que a gente não sabe nem explicar. Não sabe explicar o tamanho da felicidade de dizer que agora tá com uma casa, já tá fechada, com porta e janela, muito bem feita, você entendeu? E como é que tá as previsões de mudança pra cá, né? As previsões de mudança eu vou esperar mais um pouquinho. Esperar um pouco também, não tem energia ainda. Não tem energia, né? Uhum. E o menino tava falando, né? Disse, mãe, agora nós puxamos um bico pra ali e não vamos se mudar. Eu disse, não, vamos ter paciência um pouquinho. Vamos ter um pouco de paciência. Nós esperamos até agora, esperando até mais um pouquinho. Dá pra esperar mais um pouco, né? Sim. E o pedreiro, tem que pagar o pedreiro aí? Quantas diárias? Tem que pagar, é 3 diárias. 3 diárias que daria 300 reais. É. Dizer pra nossa amiga dona Cleide,
que realmente ela mandou o dinheiro para pagar a mão de obra do pedreiro, que é, ela mandou R$ 500, como todo mundo sabe, né? Então, o que que a gente vai fazer? Eu até falei que ia entregar para Tônia os R$ 500. Mas o que que a gente resolveu agora nesse momento? A gente vai pagar o pedreiro e vamos comprar o material ali do banheiro para puxar o piso do banheiro. Comprar a parte hidráulica. Aí nos próximos vídeos a gente tá prestando conta com os R$ 200 que vai ficar em caixa, viu? Ok, confira aqui. Tô repassando para você R$ 300. Pra você pagar o pedreiro. É, R$ 300. R$ 300, certinho. Certíssimo. Aí você paga o pedreiro e já não estamos mais devendo mão de obra. Então, não. Certo? É, tá certo. Aí vai ficar do restante da nossa amiga Dona Cleide, vai ficar em caixa R$ 200, viu, Dona Cleide? Aí a gente vai comprar a parte de hidráulica do banheiro. A gente vai aqui anotar tudo direitinho. E aí a gente vai comprar e a gente prestar conta, viu? Tá bom. Tá bom? Só tenho que agradecer mesmo do fundo do meu coração as pessoas que me ajudaram e estão me ajudando a realizar um sonho desse. Eu nunca nem imaginei que eu ia poder estar assim, debaixo de uma casa dessa de segurança. Com segurança, né? Porque se fosse pra mim mesmo conseguir mesmo do meu próprio suor, ia demorar. Ia demorar bastante. Ia demorar mesmo. Bastante, achei. Aí só de saber que uma casa dessa é feita por pessoas que só conhecem a gente através dos nossos vídeos, a gente fica muito feliz com isso. É uma felicidade enorme. É uma felicidade enorme. Dizer muito obrigado a todos os nossos amigos e amigas que estão nos assistindo nesse momento. Por tudo que você faz e faz por esse trabalho, né? Talvez aqui passada as outras duas janelas já estão acertadas já. Já estão sentadas aqui, né? Exatamente, porque sem janela Nada, porque eu mesmo percebi que ficou meio escuro, porque ficou ruim demais. Mas se fechar essa porta aqui, você não enxerga mais nada aqui dentro, tá tudo escuro. Chega. Tá tudo escuro. E é porque o sol tá bem quente. É. Pois é isso aí. Pois no próximo vídeo a gente vai somar ali, a gente vai ver o que vai precisar ali. E a gente vai comprar e a gente vai falar pra nossa amiga Dona Cleide o que foi comprado lá, a parte hidráulica do banheiro. Dizer muito obrigado. Muito obrigado, mesmo de coração. Minha madrinha Cleide, meu padre Miguel, do fundo do meu coração. Um abraço. Eita, pra vocês. Que bom. Bom demais. É bom fazer o bem e ensalhar quem é ótimo. E vamos aqui dar um recado do nosso amigo, que é o nosso amigo Seu Renato de Sorocaba, São Paulo. Seu Renato de Sorocaba, São Paulo. Você dá um abraço para ele também, né? Um abraço pro nosso amigo Seu Renato de Sorocaba, São Paulo. Muito obrigado por você estar aqui junto com a gente, obrigado por você compartilhar nossos vídeos. É assim. Dizer que somos todos muito gratos por você estar nos ajudando a fazer esse trabalho, viu? É. Um trabalho feito por amor próximo. Gosta de fazer de fazer o bem se olhar quem, né? É, sim, Sushi. Pois vamos lá. Vamos aqui dar um recado do nosso amigo Seu Renato de Sorocaba, São Paulo. Muito obrigado. A gente quer agradecer mais uma vez a nossa amiga Dona Cleide de São Bernardo dos Campos e o nosso amigo Francisco Miguel. O nosso amigo Seu Renato de Sorocaba, São Paulo, ele mandou para você, ele mandou R$ 500. R$ 500 para sua casa, ele mandou para sua casa. Ele dizia, ó, Chico, deixa esse dinheiro em caixa que a gente vai ver o que a gente vai fazer nos próximos passos, porque a Tonha já está de porta e janela em casa e não está faltando energia para ela mudar e vamos ver. Então ele disse, ó, Chico, guarda aí R$ 500 para nossa amiga Tonha da Bié. Aqui está o comprovante do nosso amigo Seu Renato. Muito obrigado, Seu Renato, coração mesmo. Muito obrigado mesmo. Fico sem palavras de agradecer, Seu Chico. Todas essas pessoas mesmo. Pessoas do bem que está aqui fazendo bem, se olhar quem. É, sim. Pessoas que estão lá dividindo pão com a gente. Dizer para todos os nossos amigos, amigas, a gente é muito grato por isso, viu? É, sim, Seu Chico. Por ter essas pessoas aqui, esse trabalho ter chegado na casa dessas pessoas. Então, agora, nos próximos vídeos, a gente vai falar o que vai acontecer com... Agora, R$ 700 que a nossa amiga Tonha da Bié tem em caixa, viu? R$ 200 que sobrou lá do nosso amigo Dona Cleide. Com mais R$ 500 do nosso amigo Seu Renato de Sorocaba, São Paulo. Muito obrigado Seu Renato. Todos. Obrigado mesmo. Obrigado a todos mesmo. Pessoa que está nos assistindo, um forte abraço para cada um de vocês. Se você está nos assistindo, se não for inscrito no canal, que se inscreva, né? Vem fortalecer a corrente do bem. Venha compartilhar nossos vídeos para chegar em casa de pessoas que tem tanta vontade de fazer o bem e não sabe como fazer. É, sim, é por isso que a gente pede para as pessoas compartilhar os vídeos, viu? É isso aí.
Pois a gente vai encerrar mais um vídeo, dizer muito obrigado, dizer obrigado por você estar nos assistindo, obrigado por você compartilhar nossos vídeos. Enfim, se não for inscrito no canal, que se inscreva, né? É, sim. Vem estar com a gente na corrente do bem. E até o próximo Até o vídeo. próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.